sobrinhos e todos os pais que nos acompanham no momento recebemos o sacramento da confirmação. Neste tempo litúrgico, cheio de significado, rico em meditação, em três semanas, Jesus nos deixou testemunho e que somos agora nós, seus seguidores, devemos continuar realizando o projeto do Libertador de Deus. Concluo que estáis bem preparados quanto à celebração e, muito mais importante, quanto à missão do cristão, que de facto, crismado, confirmado pelo Espírito e acolhendo os dons do Espírito Santo, supõe que o cristão é alguém que se sente comprometido a transformar o mundo, a sociedade, a começar por uma transformação pessoal. Pois, na hora de fusão do Espírito Santo sobre os apóstolos, em forma de línguas, a Igreja é uma comunidade que nasce de Jesus, é animada pelo Espírito e é chamada a testemunhar aos homens os signos de Deus. Desejo receber nas vossas mãos a unção do Santo Crisma, a vossa entrega naturalmente a devida preparação. Trata-se de 126 jovens, adolescentes, alguns adultos, oriundos de 10 das nossas 17 paróquias, que fazem uma se prestar em São Pedro do Sul. Caríssimos irmãos, chegou o momento de fazer-vos a vossa confissão de fé. Gostaria que agora todos, com muita alegria, com entusiasmo, respondessem a sair da alma, precisamente com alegria, de que o dizer-vos sim, creio, corresponde também ao sim. Quer, graças a Satanás, a todas as suas obras e a todas as suas seduções. Sim, eu consigo. Credes em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Sim, creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está à direita do Pai. Sim, creio. Credes no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e que hoje, pelo sacramento da confirmação, de modo singular vos é comunicado, como aos apóstolos, no dia de Pentecostes. Sim, creio. Credes também na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, e na vida eterna? Sim, creio. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo deste uma vida nova a estes vossos servos e os libertastes do pecado,